Ok, bem-vindos novamente aos vídeos do PHP e vamos continuar a explorar as estruturas de controle e neste caso vamos explorar uma outra estrutura que é a estrutura while. Ora, vimos no vídeo anterior como utilizar o if, mas neste caso vamos aqui utilizar uma outra estrutura então que é o while e vamos ver de que forma é que o while funciona. Ora, o while é também uma estrutura condicional mas que nos permite, então, executar aquilo que se designa por um ciclo, ok? E já vamos ver o que é um ciclo quando virmos na prática o funcionamento do while. Basicamente, podemos considerar que o while é aquilo que se designa por ciclo ou por loop, ok? E é o mais simples que existe em PHP. Ele existe também na linguagem C, deriva dessa linguagem. Nós vamos ver como é que funciona o while. Vamos aqui alterar o nosso valor para, por exemplo, 10. E vamos colocar aqui uma instrução while. Colocamos então while, depois abrimos parênteses e vamos colocar aqui a expressão que vai ser analisada em cada volta do ciclo. E já vamos detalhar isso. Ora, while valor maior que zero, o que ele vai fazer é simplesmente isto, echo valor, e depois vamos lhe acrescentar aqui um código de quebra de linha em HTML. Ora, genericamente o que está a acontecer aqui é tão simplesmente o seguinte, falta-me aqui ainda adicionar outra coisa, já vou explicar isto tudo de forma detalhada. Vamos colocar aqui valor menos menos, ok? Ora, o que acontece genericamente é o seguinte, eu aqui defini uma variável valor 1, e aqui também tem que ser valor 1, eu vou alterar, neste caso, por uma questão de comodidade, vou alterar aqui valor, e portanto o que eu fiz foi genericamente o seguinte, definir uma variável valor, cujo valor inicial é 10, enquanto, isto é o que significa o while, enquanto o valor for maior do que zero, ele vai executar o código que está aqui e vai fazer aquilo que nós chamamos um ciclo, isto é, vai executar o código e vai regressar à origem para verificar se o valor continua a ser maior do que zero, ok? Ora, como é que nós podemos controlar a evolução do valor? Transformando o seu próprio valor durante o ciclo. Ora, reparem o que acontece aqui, while, enquanto o valor for maior do que zero, ora, nós sabemos que o valor é maior que zero porque ele é igual a 10. Então, ele vai executar e vai apresentar o valor e vai fazer uma quebra de linha. Em seguida, ele vai reduzir o número do valor. Neste caso, 10 passa para 9. E quando ele voltar ao início do ciclo, ele vai verificar que o valor corresponde já não a 10, mas a 9. No entanto, ele continua a ser maior que zero. Então, volta a executar o código. Passa a 8, passa a 7, passa a 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. E quando chega a esta altura, quando chega ao valor 1, pelo menos, isto ainda é maior que 0, quando chega ao valor 0, automaticamente o ciclo while vai terminar e o que vai aparecer é este fim de script, ok? Vamos testar para ver se funciona. E reparem, cá está. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e o zero já não aparece. E não aparece por uma razão simples. Porque eu disse ao while que era enquanto o valor fosse maior do que zero e não maior ou igual. Se eu colocar o maior ou igual, é evidente que aqui a seguir ao 1 vai aparecer também o zero. Ok? Dado interessante é o seguinte. Reparem que é uma implementação de PHP extremamente curta. Aliás, nós podemos até encurtar ainda mais fazendo o seguinte. Reparem, eu vou eliminar as chavetas e vou colocar aqui menos menos. E, portanto, eu tenho aqui um while que vai executar exatamente a mesma operação que eu fiz agora, ok? No entanto, eu simplifiquei o porquê. Porque coloquei apenas uma instrução a ser executada a seguir ao while e faço aqui apresentar o valor e imediatamente a seguir ao valor ser apresentado, ele é reduzido em uma unidade e, portanto, tudo isto funciona da mesma forma como eu tinha implementado antes. Vamos testar. Cá está o resultado. Agora, o que eu quero que todos vejam é simplesmente isto. Eu coloquei uma, duas, três,
4 linhas de código PHP, sem contar aqui com as tags. Reparem o que é que vai acontecer aqui quando eu for ao código fonte. Eu tenho aqui vários BRs, ok? Uma confusão enorme de HTML, algo que só seria possível fazer com enorme paciência, ok? E nada disto seria dinâmico. Ora, eu aqui estou a fazer programação dinâmica, isto é, estou a criar conteúdo que é automaticamente adicionado à minha página através desta condição que é o while. Reparem, se eu colocar aqui 100, por exemplo, eu vou refrescar a página e reparem que ele começa no 100 e vem por aí abaixo até chegar ao 0 e depois faz o fim do script. Evidentemente que se eu for aqui ver o código fonte, temos aqui uma implementação de HTML substancialmente superior àquilo que eu tive que escrever em PHP para obter o mesmo resultado, ok? E aqui está a grande, ou uma das grandes potencialidades do PHP. E, portanto, basicamente o ciclo while é exatamente isto. Nós podemos criar aqui, então, colocar as chavetas, é uma boa prática, torna o texto mais perceptível. Posso colocar aqui o número de instruções que eu desejar dentro deste bloco, que é o bloco do ciclo, e, portanto, defino sempre dentro deste espaço qual é a condição que vai fazer com que o while salte fora, ok? Isto é, que o while termine, e neste caso é o valor ser maior, ou melhor, não que o while termine, mas sim que ele continue, isto é, eu quero que o while continue desde que esta condição seja verdadeira, ok? Portanto, o valor, se for maior ou igual a zero, ele executa o código. Ora, ele é sempre maior ou igual a zero até chegar ao valor de menos 1, neste caso, ok? E, portanto, vimos assim de forma muito rápida como utilizar o while. No próximo vídeo, vamos continuar a ver alguns aspectos relacionados com o while.